Você já passou ou passa por uma situação onde a sua fé é provada? Vamos acompanhar então o ensinamento da liturgia de hoje. Na liturgia de hoje, os apóstolos passam por uma situação tremenda em matéria de prova da fé. O sumo sacerdote, aquele que deveria sustentar o povo, ele próprio é quem expressamente proíbe os apóstolos de pregar e ensinar em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. E, diante daquela injustiça, os apóstolos mantêm-se corajosos na pregação da palavra. São Pedro é quem vai dizer: é preciso obedecer a Deus antes que aos homens. E que grande exemplo para nós de antirrespeito humano, de coragem, de firmeza, de fé sólida. Diante das injustiças, diante das circunstâncias onde a nossa fé é cerceada, é posta em perigo, nós estarmos firmes de pé proclamando a palavra de nosso Senhor Jesus Cristo. É necessário falar, é necessário dar a face por nosso Senhor Jesus Cristo, para que depois ele também esteja ao nosso lado no dia do juízo. E fica aqui também um exame de consciência sobre a nossa fala. Do que nós falamos? No Evangelho está dito: aquele que é da terra fala das coisas da terra. Esse pertence à terra. Aquele que é do céu fala das coisas do céu. Nós precisamos estar com o nosso coração, mas também com a nossa língua posta em todas as coisas de nosso Senhor Jesus Cristo, nos ensinamentos da Santa Igreja Católica, sempre proclamando-os com toda alegria, com toda a firmeza e com toda a coragem. Peçamos essa graça no dia de hoje. Nunca deixarmos de falar de nosso Senhor Jesus Cristo como ele bem merece. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Salve Maria! Gloria Patri et Filii.